A Operação Rondon começou há 4 meses e a partir de quando a gente veio prendendo 17 traficantes em flagrante, sobrando para hoje 4 dos principais que nunca colocavam a mão na droga, por isso não foi possível prendê-los em flagrante, mas graças às provas robustas que a gente veio colhendo no decorrer das investigações, esses mais de 20, desde o gerente da Boca de Fumo ao principal distribuidor, estão atrás das grades e assim vão ficar por muito tempo. Que esses indivíduos trazem droga e insumos, né, de outros estados da federação e de outros países pela via rodoviária. E além de distribuir droga aqui na cidade, que vinha pronta, eles também estavam montando, né, uma espécie de laboratório para processar e produzir entorpecentes, misturar entorpecentes aqui na cidade, para aumentar o rendimento e com isso aumentar a distribuição. Então são indivíduos que exerciam um papel bastante importante, abarcavam uma fatia significativa do mercado de venda de drogas na cidade. E Santa Cruz, por ser uma cidade maior, por ter uma estrutura maior, um mercado maior, além de se concentrar como centro de distribuição para outros municípios aqui da região do Vale do Rio Pardo, também é o centro de comércio maior dentro deste esquema, né, que foi, digamos assim, aniquilado ou significativamente debelado nos últimos 4 meses e efetivamente no dia de hoje. Que nós pegamos da base até o fim, somando as 21 prisões, e hoje, nesse trabalho conjunto, Brigada Militar, DEFREC, Polícia Civil como um todo, Polícia Federal, então resultou, efetivamos essas últimas prisões, né? Trazendo com isso de importante um efeito pedagógico para todos aqueles que querem se associar, perderem a coragem de se associar a esse tipo de ilícito e chegarem à conclusão que, por mais que persista, por mais que as pessoas insistam nesse tipo de atividade, o crime não compensa, né? A tampa nunca é bem feita, né?